após a velhice instantânea dela e o crescimento instantâneo dele, devido à forma. Vamos lá, o jogo do contador de histórias. Uma história que não existe será dada pela plateia. Vocês, todos vocês, vocês. A história do ursinho pimpão. Não acabei! Isso existe? Atores serão selecionados, e um será o narrador, e três irão atuar. E a história não pode existir, lembrando. Vai, João, manda uma história. Vai ter o chapéuzinho vermelho. Não pode existir. Não existe. Meus parabéns pra você, sua infância. Não existe. Não, mas é o quê, chapéuzinho vermelho? Não, nem tem. Tem azul. Pode ser vermelho, pode ser azul. A história da marca careca, pode ser as tranças da vovó careca. As tranças da vovó careca. É. É tipo Coelhão do Mar. Vamos lá? Eu quero aqui em palco agora como narrador. Rodrigo. Você não sabe quanto. A vovó careca vai ser a Dani. A neta da vovó careca vai ser o Patrick. Neta. Neta. Seu bebê. E o marido da vovó careca vai ser a Victoria. Aham. Vamos lá então? Um, dois, três. Valendo! Há muito tempo atrás, em um feudo muito distante, havia uma senhora das tranças e que era careca. Ela era uma senhora lésbica, casada com uma outra senhora que só era ruiva mesmo. Você não tem cabelo, vai mexer. Não. O neto dessa vovó, vendo a sua experiência com a sua vovó lésbica, decidiu começar a seguir o seu rumo e também partir para o lado da homossexualidade. Vovó! Diga, meu filho! Meu filho! Credo, meu filho! Tu também é gay, é? Tem que eu desconfiar. É. Uou! Joga purpurina. Parei! Sabendo que eu sei, grandão como eu sou. Corta.